O nosso programa está de volta e eu te espero em todas as redes sociais do programa, o Instagram, @nossoprograma e a fanpage facebook.com/nossopgm. Além disso, tem o meu Instagram, @jaquestefano, para a gente sempre ficar pertinho. Eu te espero também através do nosso WhatsApp, nesse bloco a gente tem artesanato, e se você tiver alguma pergunta, quer saber sobre algum produto, você pode enviar para nós o seu comentário ou dúvida através do 0 operadora 11 3337 5886. E agora vem comigo aprender a fazer a peça do dia, Rodô. É dia da gente aprender a fazer arte com filtro de café com Roseli Ferraiol, que é artesã, está aqui hoje. Tudo bem, Roseli? Boa tarde. Boa Seja bem-vinda, viu? Obrigada pelo convite. As peças são lindas. Tudo que a gente está vendo aqui você fez com o filtro de café, é isso? Usado. Olha, e usado, né? Usado, é. Maravilhoso. Às vezes até eu posso usar um novo, se eu pego uma encomenda muito grande, às vezes de buquê, que eu preciso usar muito filtro, eu até uso o novo. Uh-huh. Que eu desenvolvi corantes para filtro justamente por causa disso, porque eu queria fazer colorido uh-huh. também, né? Mas a proposta é do reaproveitamento e do upcycling, né? Que você vai deixando as peças com a mesma característica, mas faz coisas diferentes, né? Legal. E ganha agora dinheiro. E ganha dinheiro com isso. Agora a ideia é você aproveitar aí na sua casa, você que vai começar agora, aquele filtro que você coou o seu café de manhã ou à tardezinha, vai juntando esse filtro para fazer peças como a de hoje, né? A ideia é essa, você aproveitar. E aliás, na peça de hoje que a gente vai aprender, dá para reaproveitar mais coisa ainda que vocês vão ficar sabendo agora na nossa lista de material. Ó, nós vamos precisar de uma radiografia. A medida dessa é 35 por 30, tá bom? Pincel. Corante para filtro de café. Cola branca. Filtro de café usado, 20 unidades. Tesoura. Verniz à base de água. E uma base para você não sujar as mãos. Pra você não sujar a mesa. Vamos começar entendendo, se eu não tiver radiografia, pode ser um acetato? O que eu posso substituir? Pode ser um acetato, pode ser uma caixa de pizza, tampa que você tira. Tá. Pode ser um papelão, pode ser uma placa de MDF. Na realidade, pode ser muitas superfícies, porque o filtro, ele gruda facilmente. Vai aderir bem. Na radiografia, eu aconselho, essa daqui eu dei aquela lavadinha, né? Tá. E você vê que ela tá opaca, porque eu lixei. O ideal é que você lixe. Tá bom, tira o brilho dela. Tira o brilho dela, porque você precisa criar atrito na peça que você vai colar o filtro. Tá, daí ela não fica lisinha, né? Ela fica tritando. Ela fica, mas assim, depois que você coloca o filtro, ele fica lisinho. Então essa daqui... Ah, tá, ela fica áspera, digamos assim. Fica um pouquinho áspera. É melhor áspera pra você trabalhar. Só uma lixadinha, uma porque quebradinha. Porque o que vai ficar por cima é o filtro mesmo, exatamente, né? E olha, quem que não tem uma radiografia dentro de casa, né? Então, assim, você somente das mamografias, que é do tamanho uh-huh. bonitinho pra fazer pra café, né? Bonitinho. Perfeito. E o filtro, eu falei aqui, a gente precisaria talvez de uns 20 filtros, mas assim, lógico, a gente não ficar cortando aqui, eu já vou demonstrar em dois. Perfeito. Mas eu já trouxe eles cortados. Então, assim, aqui tá o filtro já. Então, vamos lá, coei meu café. O que eu faço com esse filtro? O ideal é que você trabalhe nele sem o pó, porque você vai ter um trabalho a menos. Então, você põe debaixo d'água na hora, assim, e deixa sair. Ele vai ficar um tom creme, assim, sabe? Vai ficar esse tonzinho aqui, assim, ó. Tá, mais clarinho. Por que que eu trouxe o branco para mostrar o tingimento? Porque, como a gente está num programa que tem horário, ele aparece mais rápido o efeito, porque o novo não passou pela água quente. Uhum. Então, ele não perdeu aquele efeito mata-borrão, sabe? Que... Ele vai chupar a tinta mais rápido. Mais rápido. Se for usado, por exemplo, eu vou fazer no novo para a pessoa entender. Eu pego o corante. Esse corante acho que é o mármore. Vou colocar um pouquinho aqui. Tem que ser um corante próprio para papel? Tem. Não é que tem que ser. Eu já testei. Quando eu criei essa técnica, que foi em 1997, eu tingia com água da beterraba, água de orégano, sabe essas coisinhas em pó? Do espinafre. Aquilo que tem cor, você precisa ir usando. Fica lindo. Perfeito. Só que dali 15 dias desbota. Então, pra fazer pra vender não é uma boa, né? Não é uma boa, porque você perde... Você tá deixando a coisa desbotar. Tudo bem que tudo desbota, a Mona Lisa desbota. Uhum. Mas assim, ela tem um não conservante. Não precisa desbotar em 15 dias. Exato, ela já tá lá há muitos anos. Então, você vai com calma. Então, eu comecei a testar corante pra tecido,
corante para parede, ficava aquela cor chapada, assim, por exemplo, cor de rosa, que nem a sombra, ficava assim, cor de rosa. Eu queria que tivesse as características das nuances, né? Aí eu fui atrás de um químico, né, para poder me ajudar. Aí eu desenvolvi o corante e o pessoal adora e gosta. Ó, esse aqui é o mármore. Por que que eu... Então eu vou fazer no novo para você ver rapidinho. Você coloca aqui, ó. Não vou fazer nada, ó. Ele tá migrando. Levanta ou deixa aí mesmo? Tá dando para visualizar muito. Tá dando, né? Se você fizer no usado ou no usado lavado, que você pode fazer nos dois... Você vai deixar mais tempo, ele vai demorar mais para migrar, porque ele tá, ele já deu aquela... Ele perdeu aquela com o efeito do mata-borrão. Aí você vai deixar. Esse aqui eu vou tirar, porque ele vai continuar subindo aqui. Aí eu tiro, põe num apoio, eu vou deixar aqui até a hora da gente terminar, você vai ver. Uhum. Aí, como que eu deixo secar? Deixa secar à vontade. Pode pôr no sol, não tem problema, pode deixar à vontade. Daqui a pouquinho você vai ver, vou deixar ele aqui no cantinho. Perfeito. Aí, depois que ele secou, quando eu faço a maioria dos meus trabalhos, eu tiro essa rebarbinha que tem no filtro, né? Aliás, faz diferença a marca do filtro? Porque o tipo do papel, às vezes, muda de marca para marca. Uns são mais grossinhos, outros são mais fininhos. Tem uns que estão mais rústicos. Uns que são bem mais rústicos. Tem uns que têm umas bolinhas. É assim, não faz diferença. Você é especialista em filtro, você sabe de todos os tipos, né? Sim. Com certeza, né? Já trabalhou com todos os tipos? Já, e tem uma empresa que me manda filtro, eu recebo filtro já para usar o ano inteiro. Legal. Só que eu faço uma troca, eu dou um novo para as pessoas me mandarem usados, né? Você nem dá conta, né? Não, não dou conta. Com tanto trabalho que você faz, eu imagino. Não, eu não dou conta. Tinha que tomar muito café, né? Eu não tomo tanto café assim, né? Mas faz diferença? Não faz diferença. Eu, particularmente, trabalho com uma estética japonesa que chama wabi-sabi. O wabi-sabi, ele representa a valorização da imperfeição. Se você quiser fazer um trabalho e ficar preocupada com a perfeição, esquece, você não vai conseguir trabalhar nunca. Então, eu gosto dessas coisas de você perceber que, nossa, aquele é o filtro lá, aquele é o filtro assim. Eu consigo distinguir. O artesanato é isso, inclusive, né? É isso. Mesmo quando a pessoa faz uma encomenda de 10 peças, se elas são artesanais, as 10 não vão ficar iguais. Não tem como. Acho que o importante no artesanato é assim, é a tua criatividade, né, você colocar... E o acabamento. O acabamento. Agora, se o filtro tá furadinho ali, é não sei o que aqui, gente, não esquenta a cabeça com isso, senão você nunca vai fazer nada. Não existe perfeição, entendeu? E você fica encucada. Então, essa estética japonesa, quem puder estudar a respeito, eu tô fazendo no meu site, tô colocando lá essa história do wabi-sabi. É muito interessante pra tua vida pessoal também. Uhum. E depois que eu comecei... Você vai cortar a rebarbinha? Eu tô cortando... Você pode rasgar também, é que eu gosto de cortar. No caso aqui, eu quero fazer umas tirinhas assim, ó. Posso só pedir pra você pôr a cola do lado de cá pra não ficar na frente? Depois você pode pegar. Ó, eu quero fazer umas tirinhas. Então, eu deixo ele já dobradinho. Esta parte aqui, eu não vou usar nesse trabalho. Então, eu já corto aqui, ó. Se você quiser pôr uma reguinha pra ficar retinho, isso vai... Da tua vontade, mas tudo bem se sair meio tortinho, porque lembra do wabi-sabi. Ó, eu vou cortar aqui, mais ou menos 2 centímetros. Eu falei que para um jogo americano, vai mais ou menos... Uns 20, você falou, né? Acho que eu exagerei um pouco, viu? Acho que uns 10. Mas aí você vai saber, porque vai estar fazendo... Não vai... Jogo americano, geralmente, você faz no mínimo 4. Então, você já vai estar com bastante filtro, é você pode... É bastante mesmo, né? Que daí você já faz um conjuntinho. Ó. Tá vendo? Então, você cria as tirinhas. E eu já trouxe pronta pra gente não ter que ficar cortando um monte de tirinha, tá bom? Inclusive, você pode assistir o nosso programa e cortando tirinhas na semana pra juntar bastante. Nossa, gente, jogo, eu faço assim. Eu fico cortando as coisinhas, fazendo só pra poder... Ah, isso é legal também, se eu puder falar. Isso claro, aqui pode. É uma folha de filtro, chama folha pongê. É uma folha que eu desenvolvi na época que eu estava trabalhando com os prisioneiros. Fiquei 5 anos na prisão, na minha empresa, ficou lá dentro. E eu desenvolvi essa folha justamente para facilitar meu trabalho, porque eu fazia muitas feiras de decoração, então eu precisava de uma coisa muito ligeira. Uhum. Então eu tenho essa folha de 2 metros, eu tenho essa folha... Como que era esse trabalho com os prisioneiros? É um trabalho de inclusão, mas eu acabei sendo uma tomadora de serviço. O próprio comando achou que estava tendo um feedback, e eu achei também um feedback muito bom para eles, porque eles estavam evoluindo como ser humano. Quando você dá oportunidade, não... o ser humano evolui, viu? Uhum. Alguns, né? Tem alguns que não querem evoluir. Vamos acreditar que a maioria evolui com oportunidade, bom, né? Os que eu trabalhei, eu senti uma coisa, eles aprenderam a fazer crochê. Homens.
homens, aprenderam a fazer crochê, cozinhavam e faziam minhas luminárias, deu coisas lindas. Depois, uma ocasião, eu posso mandar as fotos para vocês, a gente poder mostrar. E a gente desenvolveu a folha pongê, a gente até patenteou para ser uma coisa exclusiva de que foi desenvolvida lá. Então, se eu vou fazer uma luminária enorme, eu faço essa folha de 2 metros. Para quem quiser, você tem as folhas, é isso? Tenho as folhas e várias cores, né? São de papel, de filtro. De filtro. De café mesmo. Filtro usado mesmo. Pode ver o desenho dela aqui, ó. Não sei se dá para enxergar, mas é de filtro mesmo, ó. Incrível. Fica muito bonito. Fica muito bonito mesmo. Bom, aqui então, eu lixei a radiografia. Eu pego a cola. Cola branca? Cola branca. Aí você vai sentir a textura dela. Se ela tiver... Ai, pensei que isso daqui fosse cola caindo na mesa. É o nosso marmorizado. É lindo. Acho. Se você sentir que ela tá muito grossinha, você põe um pouquinho de água. Ah, quanto de água, Roseli? Isso depende do tempo, se tá calor, se tá frio, porque ela fica... Você vai sentir quando ela estiver aparecendo... Ela tem que deslizar sobre o filtro. No frio, às vezes, ela fica mais grossinha, né? Fica. É difícil de trabalhar, aí você põe um pouquinho mais de água. Aí eu vou pegar essa daqui, que eu acho uma cor linda, que é a mármore que eu tingi. Essas aí são tingidas. São tingidas, mas eu vou... Tem sem ser tingidas, eu vou misturar. Se a pessoa quiser fazer tudo sem ser tingida para começar o trabalho dela, ela pode, né? Aproveitando que ela tem... Pode, pode. Isso, é que eu já vou querendo despertar a criatividade nelas aqui, né? Claro. Eu, como ela tá retinha, você pode pôr, mas deixa um pouquinho para fora na lateral, que depois fica mais fácil você cortar. Aí eu quero vir com uma cor que destaca. Eu venho com ele, esse aqui é o lavado. Aquele que eu te falei que eu passo debaixo da água. Tá. Aí ele fica begezinho, né? Vocês observam que de um lado é brilhante e o outro não? É brilhante que eu falo assim, ele tem uma... Ele é mais lisinho. Tanto faz, você pode considerar ele... Não tem direito e avesso. Não tem. Pode usar qualquer lado que a pessoa preferir. Qualquer lado. Mas você tem um lado de preferência? Eu uso sempre opaco pra cima. Tá. Mais opaco pra cima. Ó, eu não vou pôr aqui embaixo, eu vou pôr mais pra cá porque eu quero... E eu não tô sobrepondo, eu tô pondo paralelos a ele. Agora eu vou pegar esse escurinho aqui, ó. Faz um mosaico, você vai montando. Vou montando. E é gostoso porque acaba... Eu falo que o meu trabalho, ele é meu... Minha terapia. Você sabe que muitas psicólogas que vêm aqui, quando a gente fala sobre ansiedade, sobre estresse, recomendam um bom começo, um começo fácil para quem está muito ansioso, muito nervoso, muito estressado, é fazer artesanato. Bom, já que se eu falar para você que eu sento, que eu sentava na mesa, assim, sentava na... ia num consultório para ver qualquer outro tipo de coisa, ele fala, nossa, mas como você é ansiosa, isso antes de eu trabalhar com artesanato, né? Mas como eu só sentei aqui, você já acha que eu sou ansiosa? Eu falei, a gente percebe até pelo tipo físico da pessoa. Eu falei, não, eu sou bailarina clássica, né? Eu falei, não, eu sou assim porque eu sou bailarina clássica. Eu falei, não, porque você é ansiosa. Porque tem bailarina clássica que tem um pouquinho mais, tem mais gordurinha, tudo. Você não é magra porque você é bailarina, porque você é ansiosa. E aí eu fui controlando muito isso e sabe qual é a minha proposta agora? Eu estou trabalhando com cursos presenciais com crianças. Você percebeu o dilema que está, a ansiedade das crianças? Tem umas fazendo até besteira, né? Falamos muito sobre isso nos últimos dias aqui no programa também. E eu estou indo nas escolas fazer esse tipo de trabalho com eles para trabalhar a inteligência emocional. E a pandemia mexeu muito com as crianças também, nossa, né? Completamente. Mudou a criançada, né? E acaba os pais entrando também nessa terrível... situação de ver os filhos... Ó, tá vendo que eu não tô tendo nenhum critério? Eu vou indo, vou até deixar esse aqui mais para fora para poder visualizar melhor. Vou colocando... Pode ver que são mais escuros, que são mais claros, e aí você vai montando. É, você viu que eu tenho os coloridos também, né? Que aí você... São corantes. Esses coloridos você também fez com corante, Tudo com corante. Tudo com... Aí é o filtro novo com corante? Ou pode ser o filtro usado com corante? Pode ser, pode, tanto faz. Você pode tanto ser o novo como pode ser o usado. Isso vai da tua, do que você tem em casa, que você tem mais lá à sua disposição, entendeu? E qualquer marca de filtro, tem uns filtros mais baratinhos que você pode trabalhar, que não tem nada a ver, pode... Você tem que ver teu custo, porque eu falo que eu ensino meu artesanato para as pessoas ganharem dinheiro
e eliminar conflitos emocionais e os financeiros. Os emocionais, essa coisa de depressão, está todo mundo com depressão, está todo mundo com ansiedade. Então, você tem que desenvolver um trabalho onde as pessoas possam se curar disso, né? E, além disso, também ajuda financeira, né? Então, por isso que eu falo. Eu percebi que na pandemia, você vai poder falar com mais propriedade do que eu, várias artesãs já me disseram isso, famílias que tinham artesanato, que de repente era o hobby da mãe, o hobby do pai, virou renda da família, né? A família inteira foi pois trabalhar é. Com artesanato, porque virou renda de virou muita renda. Família, né? Renda principal, inclusive, né? Não, o artesanato, ele se compara à indústria automobilística. E as pessoas, às vezes, elas estão meio bloqueadas, porque pensam que não conseguem fazer. A criatividade, ela é inerente a qualquer ser humano. Você só precisa despertar aquilo. Começou a fazer, você vai ver o que acontece, né? Você não tem ideia. E você sabe que eu até fiz um curso online agora, que é para iniciantes. Aí, tanta gente já sabe fazer, tanta gente, assim. Mas, assim, sempre tem aquele que nunca fez. Verdade. Que nem... Você já fez algum artesanato com filtro? Aí eu, particularmente, já fiz até uma parede com filtro. Mas tem gente que não fez, linda. Eu sei. Fica linda, né? A gente fez uma parede. Você pode ter feito... Meu marido, que é o artesão, entendeu? Ele foi abrindo o feltro e daí ele colou, a gente fez um painel. É, mas o bonito é você fazer com essas tirinhas. Não tinha feito com tirinha, não tinha feito. Porque parece aquela canjiquinha, sabe aquela... Fica muito chique. Ai, que legal que você fez. Eu fico feliz saber que você fez. Porque é tão gostoso saber quando a gente cria alguma coisa e ele tá todo mundo sabendo que cresceu, é muito legal. E agora essa história... Mas então, você fez para os iniciantes. Tem muita gente que nunca tinha feito? Tem gente que nunca fez. Só que agora eu estou atingindo um público... Porque assim, eu, como eu te falei, eu tenho alunas no Japão, tenho alunas no mundo na todo. França, na Espanha, na Grécia. Eu tenho alunas em muitos locais, sabe? Elas fazem até exposições. Que lindo. E assim, aí eu... Aí você depara com alguém, ela fala, ah, eu vejo, mas eu não tenho jeito para isso. Tem... Começa a fazer. Tem, começa a fazer, porque é uma coisa assim que todo mundo tem. Você só precisa começar a fazer. E aí você começa a sentir uma diferença. As pessoas falam para mim, Roseli, esse artesanato mudou minha vida. Bonito, eu tô conseguindo fazer, eu tô conseguindo ganhar dinheiro com isso. Aliás, quanto mais ou menos a gente gasta e por quanto você sugere a venda? Ajuda a gente nisso. Tá. Bom, o gastar... Você, lógico, você comprou o filtro, mas você tirou proveito dele, você tomou o seu cafezinho, né? Então, você vai calcular o preço do filtro. E é praticamente zero, isso é uma coisa que você já ia jogar fora, exatamente. Né? O que, que eu penso de você reutilizar uma coisa que vai para o lixo, que a maioria das vezes uma garrafa de vinho vai para o lixo, mas ela não é... Você pode reciclar. Então, você descarta ela, só que ela não é... Ela é permanente, ela vai ficar lá. Quando você descarta, mas a coisa não é permanente, tudo bem. Então, assim, você pegou uma coisa que é para o lixo, aí você necessariamente não precisa usar o corante. Você pode usar ele no tom do café mesmo, que é uma coisa que a borra e é para o lixo. Uhum. A cola, cola é uma coisa que todo mundo tem uma colinha em casa, e não precisa ser aquela cola, acho que as colas são maravilhosas, todas as colas são maravilhosas agora. Aí você tem que ter um pincelzinho, mas você está percebendo que até com o dedo eu estou fazendo, fazer, né? Uhum. Então, o custo é muito baixo, por exemplo, se você fizer... Reaproveitou a chapa. Que você não ia fazer nada. Né? Você aproveitou teu tempo, que está enriquecendo, que você está eliminando 10 sessões de terapia. Você não gastou R$2 aí. E você vende... Você pode vender R$65 a dupla, assim, dois joguinhos, conjuntinho. Aí você faz... O porta-guardanapo com um filtro. Complementa, você né? faz a florzinha e não precisa pôr nada. Você põe uma fitinha embaixo, põe um lacinho, põe nada ali, põe um sisal, um barbante. Gente, é só querer. É só querer. E, ó, bom, a gente tem 5 minutinhos para finalizar, tá? Tá. Antes de... Bom, a gente vai chegar nesse resultado então, aqui. Então, faz tudo, certo? Faz tudo. Uma coisa importante de falar é que vocês viram, ela passa a cola atrás, depois você vai reforçando a cola em cima, vou. Né? Tá. Mas não é para impermeabilizar, não, porque para impermeabilizar é sempre bom você passar um verniz à base de água e depois uma mão de lustramóvel. O lustramóvel, ele cria uma película protetora que vai chegar um dia que você vai poder lavar isso aqui. Perfeito. Aí você vai falar, faz do outro lado. Nesse caso... Você pode... Não, você pode fazer... Deixa eu ver se eu tenho dupla face. Ó, esse aqui é dupla face. Mas não precisa se não quiser, porque fica bonito também o outro Não, lado. Mas aí você tem, você tem a opção... Você vira e faz atrás também, seria isso. E você pode fazer de outro
de outro padrão. Tanto que aqui você pegou aquelas bordinhas, por exemplo. Usei. Vai pegando. É. Então, qual é o segredo aí? Você passar o verniz. Tem gente que fala então, assim... Então, peraí, terminei. Terminou aqui. Certo, fiz frente e verso, quis fazer frente e verso. Não, primeiro você vai fazer só de um lado, porque tá. Não dá pra você ficar virando. Termina tudo primeiro. Não, e deixa secar. Tá. Aí você vai passar uma mão de verniz. Tá. Uma mãozinha de verniz, deixa secar. Aí você pega a lustra móvel ou cera, dá uma mãozinha nela pra criar essa película. Toda vez que você usar, você não limpa com pano úmido. Você limpa com lustra móvel, você tá. Sabe aquela coisa? Ele vai criando uma película que vai chegar uma hora que você vai poder lavar. Tá bom. Tá bom? Ele vai ficando cada vez mais impermeabilizado, né? Mais impermeabilizado. Ele sempre deixa um pouquinho, né? Sempre. Sempre. Deixa um pouquinho. E ó, deixa eu te mostrar só o efeito do... Onde eu pus pra secar, olha, você já atingi dois. Atingi dois ao mesmo tempo. Olha como fica lindo, ó. Eu fiz isso, vocês estão vendo aqui, ó. Olha que lindo. E o que eu apoiei nele ficou mais lindo ainda. Ficou com dois efeitos. E você pode pôr água também, você não precisa... Eu usei o corante puro aqui. Se você quiser mais clarinho, põe a água. Sim, você pode deixar ele mais clarinho, esse aqui estava mais clarinho. Então você como vai... é que a gente finaliza? Você corta as laterais, você mexe nas laterais dele ou não? Ah, depois que secou... Porque agora não dá para você cortar, ele tem que estar bem úmido. E o filtro úmido, você não consegue cortar. Espera ele secar. Quanto tempo demora para secar totalmente? Se você puser isso no sol, aqui daqui meia hora, ele já secou. Perfeito. Então, só para você entender, ele tem que estar sequinho. Tá vendo a textura disso aqui, ó? Sequinho. Então, você tira as rebarbinhas e eu não faço a volta. Aqui a volta, eu acho que fica muito grosseiro. Sabe aquela coisa de ficar virando? Eu prefiro fazer ele retinho. Fica um acabamento bonito. Eu acho que fica... mais delicadinho. Eu gosto das coisas mais clean, né? E depois eu queria que você visse esse leque que eu fiz aqui pra parede, que é lindo. Você pode fazer grandão pro Natal, vermelho. É a folha pongê. Essa é aquela folha que eu te falei de filtro. Você fez o que ali? Esse douradinho é o que que você passou? Esse daí, nessas tirinhas aqui, vou falar rapidinho. Eu juntei todas aqui, depois uma hora eu vim fazer isso aqui. Você junta todas assim. Aí você usa uma cola de contato, aí já não seria cola branca. E passa um glitter. Sabe, você molha no glitter assim, ó? Você vai molhando? E aí ela já fica pronta. Lindo. Olha, suas peças são aí lindas. Aí você faz luminária com ela. Dá pra fazer muitas peças, né? Dá pra quem quiser entrar em contato, vou deixar o Instagram, @ Roseli Ferraiol Oficial, o canal do YouTube, Roseli Ferraiol, e o WhatsApp, 0 (11) 997-63-5017. Isso aí. Muito obrigada por nos ensinar, viu? Uma ótima tarde. Obrigada, eu agradeço. Obrigada a você pelo seu carinho, pela sua audiência. Até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.